Isso são sandubas de doces? Aí sim! E eles são incríveis! Nunca vi nada assim antes. Amina? Você já terminou? Quem te disse que você pode pegar um? Da hora! Ideia? Hã? Palhaço maluco? Princesa? Palhaço maluco aqui! Pedindo um hambúrguer! Acho que é melhor pra Kate só dizer sim. E agora? Me chamo loirinha! Obrigada! Mais um? Ai, cara! Tá bom! Eu não acho que a Kate vai conseguir comer desse jeito! Você escolheu uns alter egos meio estranhos, amiga. Mas caraca! Você pegou todos os lanches da Kate! Ela pode pegar um de volta? Ei! Ah! Hã? Qual é o problema dela? A Mina! Saca só esse chiclete gigante de chocolate! Que incrível! Sinto muito, Kate. Com certeza é melhor do que nada. Hora da bolha! Estoure todas pra ganhar! Tão na hora! Quê? Aqui tá o seu prêmio! Aí sim! Estamos no paraíso! Ok, Amina! Precisamos tentar isso! Tão assustadoramente grande! Morde! Não! É realmente bom, hein? Queria bolhas como o da Kate. Kate diz, podemos fazer isso acontecer. Prepare-se. Ai, cara. Isso vai ser loucura. Vai lá. Plop. Ah! Kate! Fonte de chocolate. Incrível. O quê? Ai, Mina. Esses bolos parecem perfeitamente maravilhosos. Uma chuchadinha. E agora? Uma mordidinha. Ah, isso! Kate só tem um docinho. É quase nada, mas ainda assim, doce é doce. Agora enche! Uou! Que da hora! Quero uma roupa de doce, Mina. Ah, você sabe que sim. Olha isso, pessoal. Minha nossa! Você parece uma princesa. Agora é sobre esses bolos. Kate, você mandou bem, amiga. Agora aproveite o docinho. Amina, olha! Ah, não. Ela não fez isso. A princesa do balão tá chegando. Faça alguma coisa. Isso não vai acabar bem. O lindo vestido da Mina tá estourando. E tudo que resta é a bagunça mais grudenta da história. Oh, cara. Um minuto de silêncio. E um copo de leite pra Julie, por favor. Ela vai precisar. O mesmo pra Val? Ixi. Essas são as pimentas mais picantes do mercado. Caraca! Boa sorte, meninas. Isso não vai ser divertido, né? Sejam valentes, sejam valentes! Minha nossa! Hã? A Julie gostou? Não! O que tá acontecendo? Hã? Parece que essas papilas gustativas não conseguiram registrar os níveis de picância no início. Você deu a Dani um momento que ele nunca vai esquecer. Obrigada por fazer pipoca pro nosso amigo. É a vez da Val. Ok. Vamos fatiar e dividir. Aham. Oh. É bolo de chocolate. Ai, nossa. Quente. Julie, olha. Sua boca tá pegando fogo. Ajuda. Ajuda. A Val aceita isso. Qualquer coisa por um doce alívio. Meninas, ajuda! Nossa senhora! Que hidrante estranho.
Desculpa, você tá bem? Obrigado, esquadrão de bombeiros. Ah, cara, cara! Pilha gigante de doces! E só um pra Val? Ai, não é justo! Ah, bem, pelo menos a Julie vai ter o melhor momento da sua vida. Ah! É melhor você saborear isso. Julie provoca nossa pobre Val. Deve ter algo que possamos fazer. Pensa! Bingo! Sim! Uma tigela? Isso vai ser interessante. Val pega um Oreo. Agora esmague tudo! Temos a nossa terra. O que vem a seguir? A semente de chocolate. Cresça alto e forte, garotinha! Tão fofa! Mas vai funcionar? Bem, talvez se regarmos com chocolate. Tudo que resta é esperar. Mágica! Tá crescendo! Eu não posso acreditar nos meus olhos. É uma fonte de chocolate! Chocolate ilimitado? Aí sim, hein? Você é uma gênia, Valerie! Ai, tão gostoso! Julie daria qualquer coisa por um pouco. Nananina, não. Nadinha pra você. Tá bom. Isso não vai impedir a Julie, sabe? Madeira! Ah, cara! O que a Julie tá planejando? Sei lá. Mas é melhor não incomodar ela. Ah, cara! Val, não tô achando uma boa ideia. Mega martelo! Corre! Quebra! Ah! Senhor Choque? Oh, por quê? Ele era tão jovem! Julie? Fonte de chocolate, baby! Bolachas pra Jess! E miojo pra senhorita Mel? Eu não acho que o sabor de macarrão e chocolate combinem. Vamos tentar de qualquer maneira. Não, obrigada. Mas nada disso pra Jess. Ela tem o docinho mais gostoso de todos. Isso mesmo. Quem não gosta de chocolates com bolachas? Delícia? Delícia. Ah! Mel, o que você vai fazer? Pensa, pensa. Já sei! Ela chucha de novo, mas dessa vez com mais intensidade. Porque ela tem uma ideia brilhante. Fique ligado. Isso vai explodir a sua mente. Fileiras e mais fileiras de chocolate. Adicione seus Skittles. Tão colorido! O que agora? Mostramos pra Jess o que tá rolando. Ela não percebe que esses são feitos de miojo. Ela vai fazer seu próprio super docinho pra trocar com a Melanie por sua barra de chocolate incrível. Esmague esses cookies. Adicione leite. Confie no processo. Misture, misture. Isso vai valer a pena. É hora de assar nossos yams. E você vai ficar com esse bolo gostoso! Cubra com chocolate! Agora vamos precisar de alguma decoração, né, Jess? Sim, sim! Amiga, isso é adorável! E um laço! Ai, Jess, é melhor você guardar isso pra você mesma! É muito gostoso! Aqui vamos nós! Prontinho! Hã? Você tá pensando no que eu tô pensando? Troca! A troca mais injusta da história! Jess vai descobrir rapidinho! Não! O quê? Enquanto isso... Bem, eu não acho que tenho que dizer muito, só... Pobre garota! Sem devoluções! O que tem aí? Abra! Gelatina melequenta! E doces! Que incrível! Sinto muito, Jess. A Mel ficou com todas as delícias. Aproveite, mocinha. Om, om, om. Bom negócio. Tudo bem, vamos cuidar desses ursinhos. Eu acho que eles são bem fofos. Mas definitivamente pequenos. Use isso aí.
Ideia? Uma banheira? Tô tão confusa. Acho que descobriremos em breve. Faça o que quiser, Jessie. Adicione um Sprite. Não consegue abrir? Que vergonha. Aí, ó. Agora sirva. Gluc, gluc, gluc. E prontinho. Mamãe Urso? Jess, que gênia! E aquele ursinho parece delicioso. Aproveite sua criação borbulhante. Mel? Ela sugere colocar o seu doce na banheira. Acho que sim! Ah, sim! Teddy tá tendo um dia de spa como nunca antes. Ei, onde eu posso me inscrever pra esse tratamento? Tão da hora, meninas! Quem é um bom ursinho? Você é! Você é! Oh! Ideia? Uma bomba de banho? Espera! Não! Boa, hein, Melanie? Dêem uma olhada nas bandejas! Macaroons! O docinho mais doce que existe! Que da hora! Mas não se enfeitar com algumas pedras preciosas! Bem, não é como se essas coisas já não fossem feitas de ouro ou algo assim! Ai, ser uma garota rica! Jules, com o que você vai decorar? Oh, calda de chocolate! Com certeza não dá pra errar com isso! Coloca tudo aí! Isso mesmo! Maravilha! Essa explosão de sabor tá de outro mundo! Pronta pra mais! E mais! E mais! Deixa chover! Agora, isso é muito ouro! Puxa vida, senhorita! Julie, você quer tentar jogar? Não! Por favor, não! Não, não! Uou, mano! Hora do guarda-chuva! Ai, cara! Ai, cara! Chuva de chocolate! Não é exatamente um sonho que virou realidade? Ha! Minha nossa! Abram, senhoritas! Um único pedaço pra Julie? Que mancada! Carrie fica com uma bandeja inteira pra ela. Sua sorte é incomparável! Especialmente agora que temos uma fonte de chocolate inteira! Aí sim, meninas! É hora de chuchar! O quê? Punho de doces? Buiá! Isso definitivamente deve ser a coisa mais da hora que eu vi hoje! Julie! Quer um pedaço? Ah! De jeito nenhum! Meu! Ah! Como você ousa? Plano B? Estica! Para com isso! Carrie, você tem outra coisa chegando! Julie conseguiu! E lá vai pra fonte! Oh, não! Não! Explosão chocolate! Sinto muito! Uf! Ouch! Tudo bem, moças, abram! Vamos lá! Urso de goma gigante! Agora a gente tá se entendendo! Tão achocolatado! Mal posso esperar pra descobrir qual é o sabor! O da Val tá bom! Delicioso! Ei, de onde veio esse waffle gostoso? Ah, e um ralador! Da hora demais! Lascas de chocolate em waffles saborosos! Que delícia! Ótima ideia, Stace! Isso parece incrível! Agora conta pra gente como tá! Tô ficando com água na boca! Val pede pra usar o seu ralador! Ela tem um plano próprio! Olha! Pequenos ursinhos caem no waffle da Val! Raspas de goma! Não é um toque nada mal pra qualquer sobremesa! Parece ótimo, mocinha! Continua assim! Muitos sabores! Agora é pro teste de sabor. Esses waffles de sobremesa estão realmente me fazendo querer um café da manhã chique assim. Delicioso. Vai nessa, Val. Val, dá o seu selo de aprovação.
Vocês duas são realmente criativas. Mas agora é hora de ter um simples ursinho de chocolate. Eu gosto da Caralho molhada nessa fonte de chocolate. Uma cachoeira de doçura. Ah, sim. Mas o que mergulhar nisso aí? Com certeza alguns morangos. Talvez doces? Já saquei. E enviar. Donuts! Agora estamos abalando. Pirulito de melancia. Ai, meu amigo. Algo mais? Um sapato? Tá bom, então. Que belas escolhas temos aqui. Não seja tímida. Manda ver na melancia. Ela tá indo com tudo. Ah, sim. Incrivelmente bom. Prontinho. Maravilhoso. Bem, dá uma mordidinha. Tão fresco. Val, não! Você não pode comer nenhuma das guloseimas da Stacy. Desculpe, senhorita. Santa delícia! Isso parece incrível. E cara, eu me sinto mal pela Valerie só poder assistir. Val tá perdendo a cabeça aqui. Aham! Não seja tão arrogante, Stacy. Val teve uma ideia. Um sapato de chocolate com certeza é uma boa. Ah, sim! Tão delícia! E quando ela tá prestes a morder... Preparar, apontar, peixe! Isso mesmo! Val baixou o app. Peixes de chocolate cru. Não, não, não! Ah, Stacy! Ah, Val! Você pegou ela direitinho. Abram logo! Oh! Aranha! Viu? Alarme falso. Essa bonitinha é feita de chocolate. Crunch! Ah! Ah, não! Não! Um desafio é um desafio. Val? Val! Quem é essa coisinha fofinha? Aprendemos algo novo sobre a Val hoje. Ela é destemida. Senhoritas! Senhoritas! Olha isso! Ah! E é isso! Roube qualquer guloseima que desejar com esse truque simples. Menino Aranha! Maravilha! O trabalho em equipe faz sonhos se realizarem. Muito bem, senhoritas! Obrigada, senhor aracnídeo! Aproveitem! Ei, senhoritas! Abram um cardápio de doces. Sortuda! E um choco cachorro! Uau, uau! Tão realista! O que a Val vai pedir? Ora, a coisa mais cara do cardápio, é claro. Nenhuma surpresa aí. Aqui tá o seu bolo, senhorita. Uau, que beleza. Bota o cachorrinho no chinelo. Ai, cara, minha boca tá salivando. Sinto muito, Kate. Hã? O cachorrinho é um cofrinho. Mas pra um banco cachorro. Mas pra... Prepare-se pra ser esmagado. Estamos ricas! Oh, baby! Podemos comprar todos os bolos que quisermos. Sua sortuda! Agora, vamos dar uma olhada nesse menu, vamos? Vamos! Oh, Mina! Me dê o super bolo. E sim, ela pode pagar adiantado. Aqui está. Senhorita? Ah, meu Deus! Que beleza! Sinto muito, Val. Fonte de chocolate? Sim! Val vai chuchar a boa e velha melancia. Kate? Doce dupla. Ok, ok. Abra e vamos mandar ver. Aqui vamos nós. Mais uma coisa. Picolé de melancia. Diversão de verão. Boa ideia, Val. Baby. Dá uma mordida. A gente tá esperando. Vamos congelar primeiro. Bem pensado. Quase pronto, sim. Uma fatia de chocolate congelada com perfeição. Tão geladinho. Tão saboroso. Vamos ver. Fatia e pique. A tampa foi aberta. Agora vamos misturar. Isso vai ficar animal. Assustador. Tirando as entranhas. E vai pra dentro.
Isso deve ser tudo. Agora, bora misturar. Tampem os ouvidos. E vai de volta pra melancia. Suco espremido na hora! Mas agora precisamos adicionar alguns choques, né? Afinal, é um desafio de chocolate. Nós chegaremos lá. Só temos que ser pacientes. Uma jarra cheia de melancia. Perfeito! E uma cheia de chocolate. Ah, cara! Ah, cara! Agora, vamos fazer um coquetel. Meio melancia. Meio chocolate. E a galera vai à loucura! Que ótima ideia, Kate! Mal posso esperar pra experimentar essa chococriação maluca! Coma! Tão maravilhoso! Você é a melhor! Abacaxi de chocolate! E pra... mel? Uma melancia de verdade? Nossa, que sacanagem! Pelo menos a Jessie deu bem! Tão super blaster gostoso! Dá uma mordida! Não vai machucar ninguém! Tão bom! Tão achocolatado! Ela desmonta tudo! Nom, nom, nom! Jess tá se divertindo demais agora! A Mel, por outro lado, já viu dias melhores! Ideia! O quê? Mel, o que você tá fazendo? Jess, olha! Um doce de chocolate gigante! Oh-oh! Acho que sei o que vai acontecer. Mel oferece uma troca. E claro, Jess daria qualquer coisa por aquela guloseima gigante. Ah, cara! Mel, você realmente disfarçou bem essa melancia. Prontas pra isso? Morde! Oh, meu dente! Ai, minha nossa! A Mel pretende pagar a consulta do dentista? Jess, você tá... Você tá bem? Ai, obrigada pela melancia. Bem, bem, bem. O que temos aqui? Doce azedo e gelatina de mel. Que legal! Mel tá pronta pra explosão de sabor. Tão melequento. Ei, Jess, como estão os seus azedinhos aí? Eles são tão saborosos quanto podem ser. Uou! Ideia! Ela coloca os pirulitos nas unhas. Uhul! O que você pediu no salão de beleza, hein? Ambas as meninas estão tendo o melhor dos dias. Boo! Te peguei! E isso não é tudo. Jess pega uma tigela de Nutella. Chucha seus pirulitinhos. Tão gostoso! Tão achocolatado! Nom! De novo! Mel também tem um plano. Uma garrafa gigante? O quê? E lá vão as gelatinas. Estamos fazendo uma garrafa enorme de arco-íris. Olha! Esse sabor tem que ser de outro mundo. Experimenta! Mas vai precisar de um monte de músculos pra apertar isso. Jess! Por favor, ajuda! Agora, onde você consegue algo assim? Aperta! Oh, Mel! Jess! Você e as suas... mãos! O que é isso? Um pão pra Jess e... uma torre inteira de tortas de chocolate pra Mina? Essa garota realmente tá vivendo uma vida boa. A Jess, nem tanto. Tô ficando com água na boca. Pobre Jess! Mas, ei, esse pão pode não ser tão ruim. Come um pouco. Perfeito! Adicione uma camada de chocolate. É, não é ótimo. A garota rica Mina zomba dela. Que rude! Sim! Alguém disse queijo fedorento? Ninguém? Que pena, porque vamos servir de qualquer maneira. Fedor! Alguém me deu um tampão de nariz. Não precisa ser tão deslumbrante quanto o da Mina. Parece que Jessie é a única que enfrenta essa onda de fedor. Leve-a embora! Cuidado! Tóxico! Ele se foi! Ha! Esse cheiro! Isso não poderia ter sido pior!
De pernas pro ar. Abram! Um ovo de ouro? Que da hora é isso? E um bem minúsculo pra Jess. Como sempre. Mas ela tá tão grata. Amina, vamos ver aquele ovo. Ah, sim! Um controle remoto? Aperte algum botão, qualquer um. Um ovo premiado e uma xícara de chocolate perfeita. Tão delicioso! E de novo? Não! Deve ser obra daquele maldito controle. Ligado e desligado, e ligado e desligado. Ai, você tá me deixando louca. Para com isso! Jessie tá prestes a perder as estribeiras. Amina, para! Eu aguentei até aqui. Isso vai nos ajudar. Um mini controle. Qual botão? Parece promissor. Ah, não. O que tá acontecendo? Ah, cara! Você transformou nossa fonte em papelão? Aqui vamos nós. Rosas pra Mary. E pra Leila. Um buquê gigante de doces. Puxa vida. A vida pode ser um sonho. Essas belezinhas são perfeitas pra serem chuchadas. Chocolate com chocolate? Um eterno clássico. Ai, sim! Dê uma mordida e saboreie esse sabor. É a vez da Mary. Com certeza, espero que você não esteja pensando em comer as plantas. Com espinhos. Bem, talvez. Pra trás, abelha chata! Abelhas! Me serve! Pessoal, atrás de vocês! Quer saber? Pra você! Como você é generosa, Mary! Pobre, pobre Leos! Ah, você não parece muito feliz! Hã? Um lindo bolo feito de ouro versus essa abominação! Que mancada! Uma fatia do bolo da Leila vai te deixar com dívidas! Sério? E é arco-íris por dentro? Coberto de chocolate? Eu tô babando aqui! Agora de volta, Mary, seu bolo de vegetais! Eca, é nojento! Talvez um chocolatinho ajude! Ok, vamos sumir com esse sabor horrível com um chocolate saboroso. Mandou bem! Mary, começa a cobrir o seu bolo. Continua assim! Eu não quero ver nenhum vegetal aqui, amiga. Isso parece bom? Tipo, incrivelmente bom. Leila também acha. Ela faz a troca, sem saber do que se trata realmente o bolo da Mary. Pelo menos alguém tá feliz. Ai, cara! A Leila vai cair nessa! Um grande pedaço de brócolis já é o suficiente! Ah, não! Não! Você foi enganada, amiga! Mary! Mandou bem! O quê? Conjunto de chá folhado a ouro? Nem me fala o preço disso aí, eu posso desmaiar! Nada de especial pra Mary, como sempre. Mas, hey, tem chocolate. Isso é tudo de que precisamos. Adicione um marshmallow. Leila gosta disso. Vamos... Hã? Gênio? Aqui pra conceder todos os seus desejos. Agora eu definitivamente não quero saber o preço. Leila pede muitos, muitos doces. Ok. Uou! Maravilha! Obrigada, gênio! Ah, cara, cara! Vamos mandar ver! Onde tá o gênio da Mary? Ele tá aqui! Mas não muito feliz que a Mary cobriu ele de chocolate! Amiga! Ela
começa a listar os seus sonhos mais loucos. Ok, certo. Continue sonhando. Mas aqui, posso fazer uma coisa. Embalagens de doces? Ai, muito obrigada, senhor gênio. Abra-te, sésamo. Cupcakes. Tão arco-íris. Tão delicioso. Manda ver, Tê. Não. Tô no céu. Kelly, vai você. Eu. Cebola? Sério? Você deve estar brincando comigo. Kelly não é fã. Esse cheiro enche a sala. Iu! Boa sorte, soldado. Ela morde. Tão nojento. Você sabe o que mais? Tracy diz que não vai dar um cupcake pra ela. Ok. Snap. Kelly cria uma fonte unilateral. Tracy não pode chuchar nem se tentar. E não, você não pode usar o nosso lado. A menos que possamos pegar esses bolinhos. Bela troca pra Kelly. Agora a Tracy pode chuchar, por favor. Por favorzinho. Sim, claro. Não era mágica. Era só uma ilusão de ótica de papelão. Yep, isso significa que ela perdeu seus cupcakes por nada. Abram! Pirulitos! Uau! Todos os tipos de sabores diferentes também. Que doce! Manda ver, amiga. Fantasticamente achocolatado. Uma combinação perfeita. Doces pra Kelly também. Arco-ilícia. Tão legal. Abre! Esses são bem pequeninos. Eles vão ficar perfeitos com chocolate. Tracy mergulha seu pirulitinho sem problemas. Fácil, fácil. Kelly, por outro lado... Bem, veja você mesmo. Essas coisinhas são difíceis de usar. Principalmente com aquelas unhas malucas, né? Precisamos descobrir outra maneira, Kelly Cat. Tracy ri dela. Já sei! Kelly coloca o doce numa tigela. E agora? Com a ajuda dessas unhas super daoras, Kelly prendeu seus Skittles. Bem desse jeito. Quase. Unhas doces. Fantástico. Quer saber a melhor parte? Eles também são fáceis de chuchar. Kelly, que baita gênia. Aproveite. Você mereceu até a última mordida aqui. Tracy tá com inveja. Ela pega um pirulitinho. Que olha! Então esse palito tá preso no pirulito pra nada, Tê? E a Kelly marca um ponto. Vem cá! Hilário! Sim, isso tava prestes a acontecer. Sinto muito, Trace. Que bagunça! Nena! Betty! Vamos mandar ver. Pobre Betty! O seu chocolatinho não chega perto daquela beleza que é um monte de doces da Nena. E sabe o que mais? Ela tá fazendo uma torre de doces. Ai, minha nossa. Que habilidade. Tô impressionada. Muito bem, amiga. Uou, Betty. Isso. Bem, enquanto ela faz isso, vamos decorar um pouco. Sim, senhora. Isso vai ficar delicioso. Granulados. Doce. Glacê. Incrível. Vamos lá. É hora de provar. É ainda melhor do que parece. Betty, o que você poderia estar fazendo aqui? Nossa, é uma varinha mágica. Belo trabalho, amiga. Abracadabra. Ai, cara, você é uma bruxa. Podemos convocar qualquer lanche que quisermos. Eu curti esse poder. E é delicioso também. Nena? Não! O que você tá fazendo com a varinha mágica? Isso não vai ser bom! Betty! Sem varinha, sem doces. E o que mais? Cara! O que é que você fez? Vai ser mó trampo consertar. Tem um livro de feitiços em algum lugar por aqui? Bebê Betty? Ei! Aqui! Mega ovos! Betty sortuda! Mas ei, isso não é nada mal, Nena! Vamos mandar ver? Sim!
Mas primeiro, vamos transformar isso em balas para bebês. Tão fofo! E tão fácil de comer. Exatamente o que a Betty queria. Nena, tem algo dentro! Doutora Nena chegou. Vamos ouvir. Ok. O diagnóstico é... delícia! O quê? Vamos descobrir isso quando tivermos a barriga cheia de chocolate. Agora, sobre aquele mouse misterioso, por que não damos uma volta com esse bonitinho? Uau! Um cursor! Isso dá uma ideia, Nena. Copiar e... colar! Não acredito que funcionou! Nena, que gênia! Não é legal? Você quer ver o que não é legal? Tchau, tchau! Até mais, mocinha! Da hora! Prontas? Vamos devorar o sorvete! Ah, sim! Tão bom! E sabe de uma coisa? É ainda melhor como petisco! Boa, Nena! Isso parece muito gostoso! Betty, o que você vai fazer? Mandar ver! É isso! Congelar! Frio! Parece que isso tá muito frio! Ok, ela sabe o que fazer! Colherada, colherada! Isso aí! Bam! Uma doação generosa! O que vai acontecer a seguir? Nena tá totalmente congelada! Mas não se preocupe! A Betty vai ficar feliz em cuidar do seu sorvetinho! Devemos descongelar ela? Ah, é! Isso deve servir! Ok! Nena! Ainda bem que você tá de volta! Ups! Chocolate o dia todo, todos os dias! Isso! E apenas uma barra pra Kit Kat! Ah, cara! Tracy teve sorte com o seu super doce! Kate queria ter mais! Esses chocolates são os melhores! E eles têm tantos sabores! Tracy começa a fazer sua pilha! Interessante! Eu me pergunto o que ela vai fazer com esses caras! E agora, garota? Leite? Não! Chocolate branco! Ai, minha nossa! Que baita visão! Tracy, isso parece delicioso! Kate concorda totalmente! Magnífico! Agora, finalmente, é hora de comer! Essa primeira mordida é a melhor! Tão doce! Tão gostoso! Kate, continue! O bilhete dourado! De jeito nenhum! Bomba! Kate toma um banho de ouro! Ela encontrou o bilhete do jackpot! Imagine quanto chocolate poderíamos comprar com isso! Ixi! Sinto muito, T! Realmente botou sua torre de chocolate no chinelo, né? Melhor sorte da próxima vez, amiga! Estaremos mastigando nossas moedas de ouro enquanto isso! Não é justo! Macaroons! Um aviso de susto da próxima vez! 30 segundos no relógio! Comam seus docinhos antes disso! Ai, pobre Tracy! Isso não é uma tarefa fácil! Kate tá se divertindo muito com o seu chocolate quando... Tracy acabou de ganhar? Sim! Parabéns! Como você... não! Olha! Um caso severo de manchas de brócolis! Cara! Kate, ligue pro doutor! E vai logo! Doutora Mary, por favor, nos ajude! Tem que haver um remédio! Sim, meus queridos! Uma dose de doce deve impulsionar seu sistema imunológico e lutar contra qualquer doença relacionada a vegetais! Já tô me sentindo melhor! Ai, doutor, obrigada! Olha, estou curada! Você já tá de volta ao seu bom e bola de chocolate malte? Puxa! Eu não posso acreditar na minha sorte! Não vamos esperar mais! Cai dentro!
dentro! Por favor, me diga qual é o gosto! Incrível! Esse chocolate derrete na boca! As garotas rapidamente pegam os doces! Tão bom! Embaixo tem um botão misterioso! Aperte! Chuva de chocolate! Melhor botão, tipo, da história! Como tivemos tanta sorte? Bolas de malte de chocolate enchem a sala! Doces ilimitados! É um sonho tornado realidade! Ah! Aproveitem, senhoritas! Qual a melhor maneira de passar os seus dias? Bingo! Aposto que esse botão é tão comestível quanto parece. Vocês estavam 100% corretas. É rosa e dentro tem sorvete de chocolate e baunilha. Abram essas bandejas! Ovos? Pra quê? É hora de chuchar. Morangos no chocolate? Eu vim aqui pra isso! Muito gostoso! Vai em frente e dá uma mordida! Menos um! Muito mais pra ir! Jess tá sonhando com um lanchinho assim! Mas talvez ela não precise! Ah, espertinha! E isso deixa a mina com um mistério! Vamos tentar de novo! Não, não! Tão gostoso! Ah! Ovo no espeto, alguém? Ah, sim! Jesse substitui as frutinhas da mina por ovos. Que coisa horrível! Acho que eu não consigo ver o que acontece a seguir. Lá vem! Uma boca cheia de ovo! Tão nojento! O chocolate também não ajuda muito. Fonte... doces! Os da mina estão embrulhados em ouro puro! Uauza! Isso deve ter custado uma fortuna! Pobre Jess! Isso não é nada! Devíamos começar a chuchar! Não antes da mina adicionar ouro à fonte! Amiga, você é feita de dinheiro ou algo assim? Encontrou algum tipo de semente da árvore do dinheiro? Mas minha nossa, que fonte linda! Pode crer! Temos que chuchar! Mesmo que seja só um pequeno pequenino doce. Vai nessa. E aí? É delicioso. Jess. É. Sem chuchada, a menos que você seja rica. Ei, isso não é justo. Sem problemas. Jess, desliga a fonte. O senhor guarda consegue descobrir o quebra-cabeça? Dica, dica. Vamos ficar aqui um tempo. Nossa! Bem, mistério resolvido? Sinto muito, amigão! Isso foi uma demissão? Todas as vezes que ele foi menosprezado estão vindo à memória. Já chega! Chega de zoeiras às suas custas! Até mais, riquinho! Abra-te, sésamo! Buquê de chocolate! Tão delícia! Val pegou um grandão. Da hora demais. Isso é tão incrível. Mal posso esperar pra vocês darem uma mordida. Stacy olha pro chocolate gigante. Ela tá com tanta inveja. Val tá com sorte. E ela sabe. Hora do martelo, bebê. Ah, não! O chocolate gigante da Val virou só migalhas. Stacy, como você pôde? Val tá com o coração partido. Por quê? Por quê? Por quê? Ah, não chora, Val. Olha só isso. Como se isso a fizesse se sentir melhor. Essa é a gota d'água. Mas não há nada a ser feito sobre isso agora. Pobre Val, tem que se contentar com seus minúsculos doces enquanto a Stacy manda ver no seu docinho. Ah, cara. Pobre garota. Mais sorte da próxima vez. Mas, cara, isso parece delicioso. Yeah. Esses são de primeira. Ah. O prato da Stacy é um kit perfeito para montar hambúrguer, alface e tomate. Belo começo. Stacy, amiga, vai lá. Tá tudo na sua frente. Pão? Sim, sim. Queijo e o hambúrguer pra um hambúrguer. Val tá se divertindo muito. Ótimo trabalho, gênia. Sim, é exatamente assim que se faz.
Eu sinto que tô explicando isso pra um alienígena. Cérebro! Eu conheço alguém que poderia usar um daqueles meninões. Aqui. Obrigada, Valerie. Obrigada. Vamos nessa. Iu, pegajoso. É tudo seu, Stace. Use com sabedoria. A qualquer segundo agora. Pensamentos racionais em 3, 2... O que é isso? Ok. Isso parece promissor. Aí sim! E feito! Como se isso fosse difícil! Ela fez isso e com só uma mordida no cérebro! Ela vai obter superpoder e se comer tudo? Acho que eu não quero conhecer a Stacy Super Speed Visão Raio-X! Vamos só preparar o almoço por enquanto! É, isso é demais! Tão delicioso! Muito bem, Valerie! E você também, Stace! Que bom que as meninas descobriram! Bem, vou deixar vocês duas assim. Aproveitem. Uou! Frio? Quente? Ah, bem, devemos pegar essas guloseimas. Mel tem um pote gigante de sorvete. Parece tão gostoso. Chocolatoso. Uau! Ah, aqui tá aquela colher gigante. Hora de colherar tudo. Ah! Ah, boa! Agora para essas barras de chocolate. Ai, minha nossa. Jazz, isso parece incrivelmente bom. Aproveite. Ah. E se a gente trocasse pro frio? Bem, a fonte da Jazz iria congelar totalmente. Agora tá super quente. Você tá bem? Pobre Jazz. Agora de volta ao gelo gelado. Não se a Jazz puder evitar. Quente! Uou! Cara! Te peguei, sua encrenqueira. Ei, ei! Olha! Uau! Torre de chiclete pra Mia! Super fofo! Vai levar algum tempo pra você comer tudo isso. Tadinha da Jazz. Eu também ficaria com inveja. Hã? Bolha de ouvido? Vemos algo novo todo dia por aqui. Ah, vamos lá, Jazz. Você tem que ficar impressionada com esse nariz. Oh, minha nossa! Um animal de balão do nariz? Como você tá fazendo isso? Caquinha não inclusa na sua compra. Ai. Chato! Ok. Ah. Oh! Não me diga que isso é o que eu tô pensando. Cara, que seja! Menina chiclete! O que significa elasticidade máxima? Minha nossa! Ou seja, podemos fazer uma super coleta de doces? Olha só! Como você conseguiu tantos docinhos assim? Wink, wink! Muito bem, Jazz! Mas parece que a Mia tá na nossa cola! Ok, sopre ela! Oh, não! Ela tá derretendo! Menina chiclete! Não! Qual é o próximo? Mini Nutella pra Jazz? Da hora! E pra senhorita Mia? Nutella rosa? Cara! Isso deve ser incrível! Manda ver, Jazz! Ideia? Mal posso esperar pra ver o que você vai bolar! Olha essas lindas unhas novas! Onde você fez? Drinks, mas parecem super delícia! Ah, tão bom! O que agora? Tic-tac, faz o relógio! Você tem que terminar antes que o tempo acabe! Ai, minha nossa! Vai, vai, vai! O tempo tá quase acabando! Hã? É um desafio em um desafio! Corte a sua forma antes que o tempo acabe! Ai, cara! Tão estressante! Corre! Uou, amiga! Por favor, Jazz, me ajuda! O biscoito simplesmente não se mexe! Não tem problema! A Jazz pode te dar uma mão rapidinho! Aqui! Incrível! Isso deve servir! Vamos lá! Nada ainda? Caraca!
Ups! E a sua punição? Chuva de chocolate! E não exatamente do tipo gostoso. Cara! Prontas? Hora do bolo! Ideia? Doces! Joga tudo no bolo! E pronto! Olha que coisa linda! E ainda por cima, gelatina de mel! Ai, cara! Tão mega doce! Aí sim, mel! Você é demais! Jess? Hã? Uma colmeia? Jess! Mel! As abelhas adoram mel. E a mel tem... Oh, não! É melhor você encerrar isso! Jess, por quê? Ai, não! Devemos, ligar para um médico? Essas orelhas! Aposto que pode ouvir por quilômetros! Mel não vai deixar a Jess se safar dessa! Senhor Segurança! Oh, Jess! Você vai ver agora! Isso! Senhor Segurança! Espere só um segundo! Como você tem tanta coisa nessa bolsa pequenininha? Caraca! Aqui vamos nós! Quem diria que fones de ouvido gigantes seriam tão úteis? E não, por favor, não me pergunte por que a Jess tem fones de ouvido gigantes. O seu palpite é tão bom quanto o meu. Aproveitem vocês duas. E você, Mel, com o seu presente? Qual é a boa? Mel? Ah, aí tá você! Não consegui te ver atrás daqueles doces banhados a ouro! Caraca, tadinha da Jess! Mini M&Mzinhos realmente não são divertidos! Ah, bem! Ainda assim vai ser gostoso! Mel! Uau! Meus olhos! Meus dentes! Ok, ideia! Esses bonitinhos são difíceis de comer! Mas fáceis de transformar em 1 milhão de pequeninas guloseimas! Mini delicinhas! A Jess pode comer um pouco? Não? É bom! Tubos Pop, não falem comigo agora! Conecte eles! Okidoki! Mais, mais! Baby! É hora de arrasar! Eles são todos meus! Bom demais! Parece que a Mel percebeu o nosso truque! E ela conecta o seu próprio tubo Pop! E agora? Jess com certeza vai ter um baita surto! E o peixe desse menino, bem... vai dar uma voltinha na barriga da Jess! Agora isso não é algo que você ouve todos os dias! Sinto muito, amigão! Aqui tá o seu... amigo, molecado! Que vergonha! Sinto muito, peixinho! Há claramente um vencedor aqui, hein? E não é a Tracy! Ah, cara! Kate teve tanta sorte! Ela começa a empilhar seus doces! Ah, sim! Hora de comer! Lala! Sinto muito, T! Você não pode dar uma mordida! Sacanagem! Agora é pra valer! Pimenta malagueta, você vai nos ajudar aqui! Cubra com chocolate! Sim, sua espertona! Elas parecem meio... deliciosas! Ela coloca as pimentas na frente da Kate! Ela vai pegar? Ela pegou! Preparados? Chomp! Fogo! Mas a Kate aguenta! Isso significa que a Tracy também, certo? Certo? Não! Todo mundo! Evacuar! E o chocolate virou história! Que saco! Kate, você é super-humano ou algo assim? Fonte de chocolate? Ponto! As guloseimas da Tracy parecem espetaculares! Ela escolhe a frutinha! Combinação perfeita de doces! Olho! Esse lanche é uma doce surpresa! Continua! Você é meu, Gummy! Ele também é legal!
Aproveite, Trace! Kate, vai você! Abre! Ah, um único pacote de palitos já cobertos com chocolate! Devidamente equipada! Quê? A professora Kate tem seu PhD em chocolate molecular! Não acredita em mim? Apenas observe! Aham! Agora vai com calma! Esse é um processo muito delicado! Volto logo! Tá quase pronto! O que a Kate fez? Um pirulito de chocolate! Uau! O docinho mais perfeito para esse dia quente de verão! Faça mais um pouco! Sem problemas! Kate tem o seu equipamento de ciências! E não, Tracy, você não pode comer nada! Tracy adiciona sua própria pequena mistura ao chocolate! Vamos ver o que acontece! Quê? Quem ama, divide! E se você não concorda, bem, veja você mesma! Ulala! É hora de chuchar! Uou! Parece incrível! Fantástico! Kelly, vai você! Frango! Da hora no começo! Até perceber que tem que chuchar no chocolate! Eu! Boa sorte, amiga! E pro seu paladar também! Isso não é agradável! Quer saber? Molho de queijo pro resgate! Pode servir! Ah, sim! Vire aquele molho de chocolate saboroso! Exatamente o que precisamos para aquele franguinho! Mas nem tanto pros donuts! Você teve a sua chance! Fonte de chocolate! E nós vamos chuchar! Chocojoias? E voltem joias de verdade! Interessante! Tão linda, Kate! Ah, não! E enquanto Kate tá fora, Val começa a trabalhar. Ela disfarça suas joias de chocolate. Agora pra terminar com o resto. Bem desse jeito. É isso aí, senhorita! Quase pronta pra ação. Vamos pegar os brincos. Tem que terminar tudo antes da Kate voltar. Aqui vem ela! Olha só isso, pessoal! O anel pode ir! Val, você acabou de jogar fora uns 10 mil! Bem-vinda de volta! Kate, chucha seu anel de chocolate. Ela tem uma grande tempestade chegando. Eu mal posso esperar por isso. Kate pegou o alfinete. Descobriu o que aconteceu da pior maneira possível. Poxa! A fada dos dentes. Ela tá aqui pra te recompensar por esse dentão. Dá uma olhada. O dente da frente? Isso! Você acertou em cheio, amiga. Mas como assim? Você tá rica! Diga um obrigada secreto a Val por isso! Isso aí! Sinto muito, Val! Você tá sem sorte! Ah, nada mal, nada mal! Frutas, doces, vegetais? Que prato estranho! Eu sei qual deles eu não quero chuchar, mas a escolha depende das placas! Tracy, tira os morangos! Isso é bom! Morango coberto com chocolate, um clássico, com certeza. É a vez da Kelly. Brócolis, você tá brincando comigo. Tudo bem, então. Mergulhe. Eu não posso ver essa parte. Mas os seguidores da Tracy no TikTok com certeza vão. Para com isso. Que mancada. Ideia. Kelly pega uma placa de iPhone e enfia na pilha da Tracy. Vai, sua vez, T! Ah, não! Um desafio é um desafio. T deve chuchar o celular dela. E com sorte, se livrar daquele incidente com o broque da Kelly. Ah, cara! Molho de chocolate quente em um celular? Não é um bom prognóstico. Tá arruinado! Muito bem, Kels. A evidência tá destruída. Esse pirulito tem um gosto tão bom quando você não é motivo de chacota da internet. Obrigada por assistir, pessoal. Esperamos que você se inscreva e aperte o sininho. Ah, e deixe um comentário também. Adoramos fazer vídeos pra vocês. Ok, tchau, tchau.